Vamos ver, mostrar o João, se ele tá aí. Tá em forma. Qual o seu nome? Meu nome é Maria do Socorro. Que bom. Socorro vai pedir o João, se ele chegar lá em cima. Fala, Maria. Eu gostaria de fazer uma pergunta. É, eu acho que, não sei se eu estou certa ou errada, que é o celular hoje, rede social, acho que é a doença do século. Por devido, os jovens estão muito focados, acho que eles estão sem personalidade. Eu acho que isso aí tem a ver com o celular, com esse problema da rede social. Como é que é essa coisa da tecnologia, sim, que pode vir para... Né, vamos pensar o seguinte, toda obsessão é doentia. Se você me dizer assim, olha, Cortella, meu filho passa a noite inteira no celular ou no computador, ou meu neto passa a noite inteira jogando, eu vou dizer, ele está com algum problema. Se você me disser, ele passa a noite inteira rezando, eu vou dizer, está com algum problema. Passa a noite inteira estudando filosofia, está com algum problema. Toda obsessão é doentia. Isto é, toda fixação num único modo de viver e fazer as coisas. Eu vou dar um exemplo, né, usando aqui uma caneta. Se eu estou aqui com essa caneta e ela fosse uma faca e não uma caneta, e o Fausto está com uma maçã na mão, eu posso chegar com a faca no Fausto e aproveitar a faca para repartir a maçã, e nós dois comemos, ou para tomar a maçã dele. Perfeito. É óbvio que o problema não está na faca. Né? O problema está no uso da faca. Não é a faca que decide se ela reparte a maçã e a gente aproveita, ou eu tomo dele a maçã que com ele está. O problema está em quem usa a faca. Nesse sentido, a nossa formação coletiva, Maria, para o uso de tecnologia, ela é necessária. O Milor Fernandes, que você conheceu e leu, opa, né, um homem genial, que morreu em 2012, um grande carioca, ele dizia, o importante é ter sem que o ter te tenha. Olha que ideia boa. Exatamente. O importante é ter sem que o ter te tenha. Isto é, não seja possuído por aquilo que você possui. Não seja propriedade da tua propriedade. Não seja serva daquilo que você tem que ser senhora. E a tecnologia, a finalidade é nos auxiliar. Quando ela nos prejudica, nós temos de corrigir. Afinal, digo de novo, né, se fomos nós que inventamos isso, e isso pode nos fazer algum mal, a gente pode também inventar, porque a gente tem inteligência para isso, há algumas maneiras de não nos fazer mal, como é o caso. O mesmo celular, né, que faz com que haja um alinhamento da realidade, também nos auxilia, sim, também nos salva, também nos conecta. Por isso, o problema não está na faca. Até porque se não tivesse o celular, ninguém ia saber onde o filho está de noite. Isso é um azar do filho. Azar do filho. Nosso tempo não tinha isso. É. E olha que interessante, quanto é mais... Você está em São Paulo há muito tempo e eu também, né? Vou contar uma coisa que acho que a gente que tem mais idade, eu não falo isso com nostalgia, nem para o João, que é bem jovem, nem para a Anne, que é mais jovem, não do que o João, mas muito mais do que nós dois. Né? Olha que coisa. Há 40 anos, na cidade de São Paulo, onde você aqui já morava e eu também, eu saía à noite da escola, do trabalho, da igreja, do bar, ia caminhando pela rua. Se eu ouvisse passos de outra pessoa, eu pensaria assim, graças a Deus... Vem vindo outra pessoa. É isso mesmo. Sabe do que a gente tinha medo? É. De defunto. É verdade. De passar atrás de muro de cemitério. Assombração. De pois bem, hoje você sai às 11 da noite do trabalho, da escola, do bar, e não só em São Paulo, nas outras cidades também. Você ouve ruído de outra pessoa, você diz, meu Deus do céu, vem vindo outra pessoa. Em que momento nós rompemos a ideia de que a outra pessoa serve para nos proteger para o momento em que ela é uma ameaça? Quando nós passamos a descuidar da vida nossa uns dos outros. Isto é, quando nós passamos a não ter mais uma visão comunitária da vida, uma visão de auxílio recíproco. Haja vista que quando a gente tem, por exemplo, um desastre natural, como o que a gente teve recentemente, né, dentro do estado de São Paulo, pessoas se mobilizam para ir ajudar. Isso é vida comunitária. E outros se aproveitam. Perfeito. Outros aproveitam a ocasião para elevar preço, para dar o tombo nas pessoas, mas... Por que eu coloco tudo isso desse modo? Porque o mundo da rede social, ele faz com que a gente possa se conectar ou desconectar. Quando nossos filhos passaram a ter aparelho celular, nós passamos a não saber mais onde estavam, porque antes o telefone era fixo. Sim. Mas hoje você tem localizador.
E se você quiser, você vai atrás. Mas aí você entra... Também para a mulher ciumenta também. Isso, entra na discussão sobre liberdade. De novo.